Senta que lá vem história. Quem vem visitar Foz do Iguaçu hoje em dia e leva algumas horas de avião ou carro, talvez não imagine o quão difícil era o acesso a essa região nos séculos anteriores. Até meados do século XIX, o jeito mais fácil de chegar a essa região era através das trilhas e dos rios. E esse trajeto levava semanas, meses ou até anos. Em 31 de janeiro de 1542, Álvar Núñez Cabeça de Vaca foi o primeiro europeu a chegar a essa região e documentá-la. A região já era conhecida e temida pelos indígenas que habitavam essas terras, já que, segundo a mitologia indígena, aquelas quedas representavam a fúria do deus Emiboi. O conjunto de quedas que hoje é conhecido como Cataratas do Iguaçu nem sempre foi chamado dessa forma. Relatos apontam, inclusive, que Álvar Núñez, ao descobri-la, deu-lhe o nome de Salto de Santa Maria. E dizem as más línguas que Santa Maria foi o nome que ele gritou quando ele viu o tamanho das quedas. Eu fico até imaginando se ele tivesse descoberto as quedas nos dias de hoje, com as expressões que a gente tem nos dias de hoje, qual que seria o nome que ele tinha dado aí às Cataratas do Iguaçu. Eita porra! Álvar Núñez já havia estado na América antes, em uma expedição repleta de infortúnios que resultou em um naufrágio onde ele foi um dos poucos sobreviventes. Ele acabou sendo escravizado pelos índios lá na América Central e só conseguiu retornar à Europa 10 anos mais tarde. Logo depois de retornar à Europa, ele foi nomeado governador da província do Rio da Prata e do Paraguai. E esse foi o motivo que o fez retornar à América pela segunda vez. Dessa vez aportando em terras brasileiras, mais ou menos na região ali de Santa Catarina, onde hoje é a Ilha de Santa Catarina. Lá da Ilha de Santa Catarina, ele iniciou sua jornada pelo sertão brasileiro, seguindo o caminho do Tapé-Aviru, ou caminho de Peabiru, como é conhecido hoje. O caminho já era utilizado pelos indígenas sul-americanos na época, né? E ele atravessava do litoral até o interior do continente, cruzando aí várias regiões. A intenção do Álvar Núñez era, através desse caminho do Tapé-Aviru, conseguir chegar até Assunção, onde ele ia finalmente ser nomeado governador da província. Nessa tentativa de chegar a Assunção, Álvar Núñez acabou se deparando com as quedas que hoje são conhecidas como Cataratas do Iguaçu, um local que guarda diversas outras histórias e lendas, lendas estas que ficam para um outro Senta Que Lá Vem História. Até a próxima!